Ma mère était fille mère. Ma grand-mère l'a été avant elle. Et mon arrière-grand-mère... Oui, une longue dynastie de filles mères qui n'a rien de traditionnel. Maman? C'est l'esclave de M. Tobias. Un cauchemar, je sais pas quoi faire. Bébé, t'en as su. Qui pode me ajudar? Moi. Haverá um primeiro curso de especialização para partos da escola de medicina e, pela primeira vez, abrirão vagas para as mulheres. Bom dia, doutores! Senhora Durocher, estudar a medicina é beaucoup plus complexo que se ocupar de um foyer. Eu nunca fui uma grande dona de casa, professor. Quanto é? Eu tô voltando para casa. Raptinga! Se você quer mesmo ser parteira, então você terá que ser a melhor. Por que deveríamos confiar na senhora? Porque não dão diplomas a mulheres em troca de nada. A acusação é de que a madame está exercendo a medicina sem de fato ser médica. Eles vão te prender. Eles me prenderiam de qualquer forma se eles me fizessem desistir de quem eu sou. C'est pas parce qu'une femme fait faillite là qu'elle doit se mettre en ménage. Você será a primeira mulher na Academia Brasileira de Medicina. A sua protegida resolve virar um homem e nós temos de aceitá-lo. Eu aprendi a viver com um insuportável. Você também vai. Uma mulher sozinha tem que aprender a se cuidar. É necessário ser resistente demais.